Piedosas mulheres acompanham Jesus. Jesus andava pelas cidades anunciando a boa nova, o reino de Deus. Algumas mulheres o seguiam. Elas haviam sido curadas por várias doenças, do corpo e do coração. Uma delas era Maria Madalena. Outra, Joana. Mulher do funcionário do rei Herodes. Outra era Susana. As mulheres eram fiéis, acompanhavam Jesus por onde ele passava. Moral da história: devemos sempre seguir Jesus.